eu falo pra vocês, vocês não precisam ser atores, mas que levem a magia da arte em tudo que vocês vão fazer. Porque o teatro requer amor, requer carinho, requer dedicação, né? Requer disciplina. E é isso que a gente quer. Que vocês levem pra vida a magia do teatro, a disciplina do teatro, a dedicação do teatro, do respeito um com o outro, né? E um dia lá na frente, quando vocês estiverem lá no sucesso, lá estiverem bem de vida, não falo bem de vida no sentido de ter dinheiro não, mas de estar feliz, vocês lembrem que um dia fez teatro e levem seus filhos a fazer teatro, os filhos dos seus filhos, assim sucessivamente. Né? E que essa semente se dê muitos frutos ainda. E é só o começo, né? É só o começo. E obrigado pelo carinho, viu?